Um menino de 13 anos que precisava de um atendimento especializado, precisava de uma transferência de urgência e por causa de um imbróglio judicial, por causa de uma briga de egos, por causa de uma briga de poderes, nós estamos agora falando da morte desse garoto. Então não me interessa quem é que está com a razão ou deixou de estar com a razão. O que me interessa neste momento e o que eu vou falar é sobre a falta de humanidade em um atendimento hospitalar. Porque eu não consigo conceber a ideia de que uma informação de que um paciente precisa de uma transferência com urgência para aquela unidade seja ignorada por causa do dinheiro. O dinheiro falando mais alto. Ah, não, não vamos receber esse paciente porque a gente tem aqui um impasse, não posso receber porque a intervenção não deu certo, a gente voltou. Trata o paciente, depois você resolve a briga. Mas é a saúde sendo tratada como apenas números. As vidas não são levadas em conta. Vocês não querem saber da população, do contribuinte, do paciente. Vocês querem saber de dinheiro entrando para fazer a manutenção. Ah, precisa de dinheiro para tudo isso acontecer? Eu sei que precisa. Mas esse adolescente morreu agora por causa de uma briga de vocês, que é briga de cachorro grande. A gente que precisa do atendimento não tem nada a ver com isso. Quantos mais vão precisar morrer até que essa situação seja resolvida? Eu tô falando como mãe, mas mais do que isso, eu tô falando como cidadã. Primeiro que se fosse meu filho que tivesse acontecido isso, olha, eu provavelmente seria a pauta do Cidade Alerta amanhã. Porque alguém ia pagar por isso. A instituição ia ser processada, vocês podem ter certeza que eu ia fazer um inferno para que outra família não passasse pela mesma dor. Vocês têm sorte que essa família está agindo dentro da legalidade e com calma, porque qualquer outra pessoa com um pouquinho mais de descontrole emocional faria da vida dessas instituições hoje um verdadeiro inferno. O que está acontecendo agora é um exemplo de sabedoria dessa família perante a falta de gestão de um problema. Gerenciamento de crise aí mandou lembranças. Ninguém está sabendo, ninguém nunca fez. E aí agora quem paga por isso é um inocente, um menino. Uma criança de 13 anos. Vocês viram aí na tela do Cidade Alerta todas as manifestações que foram feitas aí de luto pela morte dele, todos os lugares que ele frequentava, os amigos da escola, a instituição de ensino, o local onde ele jogava bola, um garoto esperto, ativo, muito querido, muito inteligente, muito amado pela família e pelos amigos e que agora virou um anjo. Pelo menos ele está num local onde ele não vai sofrer mais as mazelas desse mundo podre que nós vivemos, onde mais uma vez uma pessoa morreu porque o dinheiro falou mais alto. É ganância, é dinheiro, é falta de gestão, é briga de ego, briga de cachorro grande, onde o pequeno acaba morrendo. Se ele morreu, a culpa também é de vocês. Não queiram se safar dessa, não. Eu queria saber só como é que vocês conseguiram dormir, sabendo que esse menino morreu por causa da briga de vocês. Vocês conseguem deitar com o travesseiro assim à noite, dormir tranquilamente? Se conseguem, parabéns, vocês já viraram um cubo de gelo, já não prestam mais para trabalhar na área da saúde. Agora, se de alguma forma isso ainda lhes incomoda, que seja feito algo para mudar definitivamente e que não fique só no discurso.